Meus amigos, nessa cena que vocês verão, Asta acaba salvando a vida da irmã do Gauche. Porque o povo tá pensando que ela tem um demônio dentro dela também. Agora fique com o clipe. Parem com isso! Não fui eu! Eu juro! Você é maligna, culpada! Vocês já deixaram bem claro como isso funciona! Escuta aqui! Isso pra mim tá bem longe de ser justiça! Pois faça como quiser.